Fala aí galera, tudo tranquilo? GR na área. Galera, dá uma olhada nessa joia que tá aqui atrás. Esse opalão, ele é da Rê da Cara. Vou deixar o Instagram dela aqui. E ela quer que a gente faça o escape completo nesse carro. Então, como vocês já sabem, a galera que acompanha há mais tempo, nós não mexemos com tubulação de escapamento aqui. A gente fabrica apenas os abafadores esportivos. E nesse carro vai ser colocado um Alfa 2X2. Só que ela pediu uma assessoria pra gente levar esse carro para ela, na loja de escapes, e desenvolver todo o projeto junto à loja de escapamentos, utilizando o nosso abafador. E esse é um serviço novo aqui da GR Performance que a gente vai estar disponibilizando para os nossos clientes. Então, se você não tem tempo para mexer no escapamento do seu carro, você não tem conhecimento, mas você quer um negócio bem feito, um serviço fino, você vai poder deixar o carro aqui com a gente, vai ter um prazo, né, para a gente fazer esse serviço, vamos passar o orçamento e aí a gente começa a execução do serviço caso você aprove. Então vai ficar tudo por nossa conta. Você deixa o carro com a gente e pega ele prontinho, com o escape instalado, com o escape feito, com o abafador esportivo, do jeito que você quiser. Nesse Opala aqui vai ser feito um coletor 6x2, escapizão duplo. A gente vai ver se tem espaço para colocar um Alfa 2X2 de intermediário. Se tiver, vai ser o Alfa 2X2 de intermediário e diretão para o final. Se não tiver espaço para o Alfa 2X2 no meio, a gente vai colocar o Alfa 2X2 atrás com as ponteiras simples aqui da GR Performance, ou se a Rê preferir, a gente pode até pensar em colocar uma ponteira premium, para que a gente chegar nessa parte do escape, a gente levantar o carro, aí eu vou passar essa opção para ela e os valores para ela também. Cara, acompanha esse vídeo que vai ser bem legal. E meu, esse carro está maravilhoso. Meu, olha que Opala lindo. É um Commodore 86 zero, velho, zero. Não tem o que falar, o carro é impecável, maravilhoso. Olha isso, cara. O carro tá com comandão, tá com um monte de coisa legal aqui pra baixo do capô. Depois eu vou abrir pra vocês darem uma olhada. Depois não, eu vou abrir agora o capô do Opalão, pra vocês darem uma olhada. Porque, meu, que carro espetacular. Carro espetacular. Eu nunca dirigi um Opala na minha vida. Vai ser a primeira vez. Obviamente que eu vou andar de boinha, né? O carro não é meu. Mas eu vou filmar pra vocês a ida daqui até a Tarumã Escapamentos. Vamos tentar abrir ele aqui, pera aí. Que carro foda. Olha essa porta aqui, ó. Olha isso. Olha a integridade do carro. Mano, que nave maravilhosa. Adentramos aqui ao interior do Opalão. Ó, contagiros da maldade aqui. E vamos dar partida no bicho. A Rê já me falou que ele tá meio difícil de pegar. A gente vai ter que dar um jeitinho aqui. Primeiro, achar o buraco da chave. Pezão na embreagem de cerâmica. Embreagem bruta. Opa, esqueci do detalhe da bateria, né? Se não ligar a bateria, o carro não pega. Então, a gente abre o capô e vou mostrar pra vocês embaixo do capô do Opalão. Meu, que sonho um carro desse, sério, sem maldade. Que sonho, seisão, cupezão, coisa linda. Isso é um capô pesado, hein? Dá uma olhada. Que motor maravilhoso. Bonito, hein? Carburadorzão. Que brinquedo legal. Bora. Vamos ligar. O barulho do escape atual tá muito feio. Tá horrível. Foi um dos motivos pela Rê ter procurado a gente aqui para fazer o escape desse carro. Bom, vamos lá. Tá aqui. Ligou. Olha, ó, a nave ligada. A barca. Lentinha. Morreu. Vamos de novo. Bom, voltando aqui, eu descobri porque que eu não tava pegando. Eu tinha esquecido de ligar a chave geral.
aí não tinha bomba de combustível alimentando, né? Então, ronco dele atual é esse aqui. Não é nada bonito, não parece um 6 cilindros. E aí agora a gente vai transformar o ronco dele no ronco de um legítimo 6 caneco borbulhante, metalizado, como qualquer 6 ou 8 canecos americanos. Nós vamos colocar o abafador da linha Carbon aqui, que é inspirado numa marca de abafadores americana bem conceituada, só que com um conceito, o mesmo conceito, mas com um projeto desenvolvido propriamente aqui pela RR Performance. Então, vamos lá para Tarumã, vamos levar esse brinquedo. No próximo vídeo vocês acompanham aí a instalação do escapamento esportivo e, consecutivamente, do abafador esportivo nesse carro. Se tu curtiu esse vídeo, já deixa aquele like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos. Valeu e até a próxima. E... carburadão, velho. Mano, você pisa no acelerador, o carro treme, velho. Olha isso. Que da hora. Vamos nessa.